Boa noite. Outra vez, obrigado pela... Não sei. Sim, eu tenho um gatinho na minha... Na minha... party. O meu rosto está em manutenção. Decidi mudar o nome da Rosa pra Janja.
Olha que poeira. Caralho, Yoshi. Obrigado, Pudro. Muito obrigado. Isso aqui parece um bom lugar para se armar. Boa noite, Pedro. Boa noite, Calípica. Pudro, a culpa não é minha. Tô só fazendo o que Deus manda. Sim, Hostbin. Tô sim, bastante. É um jogo bem impressionante. Aqui, Buguno. Eu sou o Mega Man loucão hoje. Essa versão do jogo é assim mesmo. Padeiro.
Eu gosto que o castelo do vilão do jogo é russo. É simplesmente na Rússia. O jogo é muito bom. Buguno. E aí, Fofão? Eita. Assim, tá tudo bem? Não tá. Mas eu não quero deixar de cumprir meu dever de criador de conteúdo e fazer o... deixar o fim do jogo registrado. É que as pessoas literalmente pagaram pra eu jogar esse jogo. Pena, Fofano. Safe passage, né? Safe passage é uma pira. Eu já tô quase sem MP já. Que cocô, hein? Thank you.
Se eu ouvir música, pode ser que o Void seja mutado? Pode. Pode. Na verdade, pode. Será que eu faço isso? Boa noite, Druida. Pariu. Esse dano. Bem melhor, João. Bem melhor. Latkaique. Tem lugar que eu não explorei ainda. Tem que voltar. Mas pra voltar? Que bom. Acho que não, né? Então. Aqui, porra. Vi. Sinti, Kaique.
Vamos procurar. Ok, vamos tentar usar, ver o que acontece. Botar minha sorte no zero é sacanagem. Pretendo de cake. É melhor, você pode começar pelo primeiro mesmo. Ele é rápido, simples. É sim. Mas em 10 horas contando o grinding, você acaba o jogo. E é um grinding bem de boa. Bem, bem de boa mesmo. Muito suavinho. Não, não tem par. O primeiro é o boneco sozinho. Sim, Kaique. É. Foi o último que saiu pra Nintendinho. A partir do 4 já é Super Nintendo. Falar de game de ritmo? Vai sair Não tem, tem. Jogos bons de ritmo por aí. Recentes. Bust Move 2, eu só tenho um. Um eu tenho.
Ah, o 4 é NES também? Eu achei que fosse... Perdão pela informação. Eu achei que ele já fosse de... Já fosse de... Super Nintendo. É verdade, eu vi um stream do 4 um tempo atrás e era no NES. Era no Famicom. Eu tô vindo até aqui, eu não sei, nem vai ter nada. É verdade, porque... Yeah. Ah não, isso é o 3 que eu tô pensando. Acho que sim, Kajits. Ficando sem recurso. Pois é, Ramon. Puta merda, hein? É, não, extremamente vou ter que ir embora e voltar depois.
Obrigado, Lucas. Não sei não. Não sei não, Black Marmot. Que versão é essa? É a versão do Switch. Só existe no anime. Os personagens mesmo do anime só são do anime. O anime é baseado no. Baseado tematicamente no jogo, não diretamente. Não matou. Não sabia essa referência aí, não.
Rapaz, é agora? É agora? O malvadão está aí. É agora, então. É que eu pisei na lava ainda. Foi uma péssima decisão da minha parte. Acho que eu vou... Vamos fazer isso aqui. Né? Aí eu me curo. E fica tudo bem. Acho que é isso, né? Não. Acho que é isso aí e seja o que Deus quiser. Vou soltar um safe passage de novo. E let's go, filho da puta. Sério mesmo? Cacete. Meu Deus, vai se fuder, jogo. Não. Não assisti Loki. Mas eu acho que a ordem de assistir é a ordem de lançamento. Olá, Mulírios. Ok, vamos lá. Baramos appears. Não, bom, nada que eu tenha de Dilma pode usar Pep. A Rosa pode usar Kabuff. E a Lenina pode atacar. Ah, é, não é. Caralho! Será que eu vou ter que voltar pra
pra farmar e ganhar nível? Talvez. Nossa, vai... Caralho, não... 100 de... 70 de dano? Como assim? Que porra é essa? Se for assim, não vai dar, não. Será que ajuda eu colocar essa Magic Armor? Vamos testar. Bom, vou tentar CEP só pra ter certeza. E aí, acabou. É, ajudou um pouco. Ó, caralho, funcionou pra caralho. Aí sim. Tem umf. Umf, tem ataca. Ai, doeu. De fato, doeu. Sim, Loki. Pretendo. Isso vai ser rodada de cura. Todo mundo se curando, menos... a Lenina que vai atacar. Ainda bem que foi na Lenina o ataque. Ataca de uma, ataca me de rio na Lenina. Que filha da puta! Bom, dá pra. Dá pra reviver ela. Eu só lembro que magia que é Zing, né?
Zingile Nina. Bom que ela volta com metade da vida, não é a vida inteira. Ataca. Eu vou fazer uma rodada de cura só por desencargo. Só pra garantir. Cara. Ainda bem que fiz uma rodada de cura. A Lenina, senão ela vai morrer. Boa. Tá. Ela vai curar a Dilma. Oh, buceta. Ter que me curar. A Rosa vai ter que reviver a Dilma e a Lenina vai atacar, né? Ah! Cacete! Outra rodada de cura. Caralho, que ódio. Thank you.
tentar fazer meter um em todo mundo. O mais rápido possível. Caralho, esse fogo é a pior coisa do mundo, velho. Pior coisa. Próximo, obrigado pelo sub. Ataque dele, hein? É de fuder. Saco. Ah, que saco. Thank you.
Aí é foda. Puta, falhou o resto ainda. Legal, bacana. Bom, posto que vai ter que rolar um grindzinho, pior que nem é o último chefe. Eu vi aqui, tem mais coisa pela frente ainda. Posto que vou ter que grindar, e esse não é o último chefe, eu vou encerrar a live por aqui, já que, né, não é um fim do jogo pra eu precisar transmitir ele, tá bom? Então, agradeço
a visita? E por aí, por aí. É, durmam bem. Tenham bons sonhos. Hidratem-se. Vou mandar vocês lá pro Celos. Que ele tá falando sobre a Perifacon. Beijo, gente. Até mais. Tchau.